Não, as moças da mesa, nem a Milene, nem a Valéria Monteiro. Nós somos cavalheiros. Bola na fogueira com Fernando Meligeni, o fininho. Fininho, você queria ser grossão? Eu sou grosso. Você começou a jogar tênis por causa do chulé? Não tenho chulé e isso aí que estão falando é mentira. Você só joga tênis ou sapatos e chinelos também? Prefiro andar descalço, né? O que prejudicou mais o São Paulo na Libertadores? A altitude, a latitude ou a longitude? A altitude. Todo argentino é metido? Eu acho que sim, a maioria, né? Mas. Não. Sei lá. Você é aquele tenista que fica na frente ou prefere explorar o fundo dos adversários? Eu gosto de jogar no fundo. Você bate melhor com a esquerda? Bem melhor. Se a tenista russa Ana Kurnikova te chamar para uma pelada, você disputa um set ou match? Eu acho que eu meto a vara. Como foi passar a vida inteira segurando firme no cabo da raquete? Com êxtase. Você não se sente mal nas quadras ao ver crianças inocentes pegando suas bolas? Sensacional, Fernando Meligeni, do Bola na Fogueira. Impressionante.